Sim, um motociclista acabou morrendo vítima de um acidente fatal na PR-458. Isso aqui é imagem do local onde o acidente aconteceu. Te vê aí que o impacto foi violento ali na... Chegou a arrancar ali a lateral do carro, né? O paralama ali. E a gente vê a moto toda destruída. Isso aconteceu ali entre Atalaia e Flórida. O acidente foi bastante violento, a colisão frontal, na verdade. A gente vê que o impacto realmente foi muito violento. O condutor do veículo não teve ferimentos, foi encaminhado para o hospital lá de Atalaia. Já o piloto da motocicleta acabou morrendo no local mesmo ali da batida. Agora estão investigando para saber qual dos veículos teria entrado ali um na pista contrária do outro, né? Mas lá, o que a gente lamenta é que, infelizmente, é mais uma pessoa que perde a vida no trecho ali entre Atalaia e Flórida.